coisa linda o jogo, tá, família? Coisa linda, os dois times aí estão de parabéns, velho. Eu acho que lançaram um... Eu acho que a torcida gostou de ver, né? Os dois times aí, mano, estão de parabéns. A PEN conseguiu acelerar o jogo depois que eles, porra, ali sequelaram. Mas eles conseguiram acelerar o game no começo. Pegaram um Blitz, tá ligado? Eu acho que Blitz dá muita dinâmica pro jogo, mano. É muito da hora ver Blitz jogar, tá ligado? É que tem comeback, né? Comeback. Tem comeback, velho. Um jogo que tem Blitz nunca é aquele jogo de... Porra, gente tá ganhando, então já acabou, né? Sempre tem a play, mano. Agora sim, falando a true, esse TP do Boal aí ganhou o game, tá? Ganhou o game, isso aí. Baiano, deu 110.500? Deu 110.500, minha família? Eu falei. Ai, caralho. Aê, deu meia dona, não anda. Meu Deus, que cagada imoral. Que cagada imoral, família. Que cagada imoral. Vou mostrar pra vocês aí. Mais 10k? Não, rapaz. Não. Eu falei pra galera, eu tô voltando hoje. Eu tô levinho. É meia unidade, porra. É, só R$500, porra. É? Não, eu tô voltando hoje pro Academy, minha família. Eu tô voltando hoje, ó. Tô voltando hoje, pô. É meia unidade só. Semana que vem, quem sabe a gente não lança mais a braba semana que vem. Hoje eu tô só de boa. Só tranquilinho aí, ó. Mas bateu, deu under mesmo. Deu under. Sogrinha. Quem pegou aí? Alguém no chat pegou o under? Pegou. Caralho, foi muito close. Ó, MVP da partida, votação na tela, rapaz, melhores momentos. Ezinha, sua opinião pra MVP? Top 1. E o Sorry, mano? Ou o Boal jogou bem, velho? Mano, pior que eu achei que o Boal jogou bem também, velho. Mas é o top 1, né? É. Mano, na real... Doideira. Baiburger pro Giamago? Baiburger pro Giamago? A galera tá pedindo. Baiburger pro Giamago, família. Aí, e agora? É que tipo assim, ó. Se eu for mandar, vai ser dois. Um pelo MVP e uma pela massa muscular, que o guerreiro tá precisando. Você sabe que até as pessoas que estão votando no Yasuo, que é o top 1, sabe que a Camille jogou melhor, né? Mas é o top 1, porra. Tá ligado? É o top 1. Tem que votar no top 1. Mas assim, vamos lá, a votação do chat tá rolando, mas assim, na sua opinião mesmo, esse ali, o diferencial, eu acho que aquela, aquele TP da Camille, ela destruiu a bot lane, né, mano? Sim. Camille impactou bastante, ela rotou no mid, se você não percebeu, no começo do jogo, level 3 ou 4, ela rotou umas duas vezes no mid. E foi top damage do jogo, ó, top damage também, tá? É. Só um adendo. Ela rotou umas duas vezes no mid e tirou bastante a pressão que a LeBlanc tava colocando no começo, tá ligado? Então ela rotacionou bem o mapa. Eu gostei, tá, rapaz? Mas gostei. É o top 1, né? Baiano, você viu, o Academy tava com quase 30k? É isso, porra. É isso que todo mundo quer ver, família. É isso, porra. Ficar vendo o Academy aí com... Porra. Porra, 9 mil viewers, bagulho esquisito, porra. Tem que pegar 30k mesmo, 50. 100, futuramente, quem sabe. Ezinha aí vai jogar ano que vem no Academy, Ezinha? Ah, pra jogar, acho que é melhor o CBLOL, né, mano? É, mas se você jogar no Academy, a gente vai, talvez vai estar aqui assistindo, lançando a braba, porra. Tá certo, rapaz. Que todo mundo quer ver é isso, porra. Que todo mundo quer ver é isso. Bora dali, ó. MVP. Chegou perto a Camille, mas vamos fechar. Vamos fechar aí no Yasuo. MVP vai pro Yasuo, rapaz. Votação do chat, tá? Mas na minha visão, também concordo que o Sorry, o Boal jogou demais. Jogou bem. Jogou demais. De qualquer forma, fica menção honrosa aí. MVP inverso, quem que você acha, Liazinha, que deu uma prejudicada no game? Ah, foi top, hein? Esse aí foi o Sky. Aquele gank do Skybart foi foda, não foi? Porque ele sabia que o cara tava lá no top, ficou brincando na wave e tomou o gank. Mano, ele trollou muito no jogo também, ficou tomando pick-off, tá ligado? Rapaz, eu amo o Skybart. Quem tava botando na Ashe aí, moral, né? Imoral. O cara jogou bem, pô. Imoral, família. A Ashe, o Julieira, não é o nome dele? É. O Julieira jogou bem, família. Que porra é essa, mano? A play que decidiu o game. Os caras deram MVP pra Jinx?
Oi? Pra Jinx? Tá. Pra Jinx? Talvez porque ela baitou naquela play do TP da Camille? Ela snipou alguém com a ult? Snipou uma vez. Snipou uma vez. Então? É, não sei exatamente o critério, rapaz. Mas tá aí. Não vamos dizer que o cara jogou mal também, né? Jogou bem de qualquer forma. Não. Mas assim, a play que ganhou o game... A play que ganhou o game... Inclusive, a gente falou na hora, né? A galera tava acompanhando. Mano, pareceu que em um minuto, o Eza, o jogo tava pra PEN e virou pro Flamengo em um minuto. Não teve uma hora que aconteceu isso? Foi 30 sec. 30 segundos. Acabou. Em 30 segundos, o jogo acabou, mano. O jogo tava bom pra PEN e em 30 segundos virou pro Flamengo. Isso foi por causa da Camille. Deu TP bot, double kill. Depois deram pick-off no Guerreiro também. É foda, mas vamos ver. MVP inverso. Porra, Skybart é o meu menino, é o meu filho. Dói o coração, mas pode fechar a votação. 74%. Não tem como, não. Aquele gank que ele tomou no top foi paia, paia, paia. Gastou flash, gastou ult, gastou TP. A Camille matou ele, não gastou TP, tepou bot e GG. Tá embaçada a gameplay do Guerreiro.